E a gente tá aqui para representar e fazer a diferença, né? Sem violência, sem discriminação. Tudo que for de bom, a gente está aqui para representar. É o primeiro grito de guerra depois de uma eleição que a gente passou, né? A eleição que a gente venceu. E agora a gente consegue gritar novamente o nosso grito de guerra do LGBTQI+, né? Que a gente precisa. Rio 2!